grupo de engenharia biomecânica da UFMG é um grupo de pesquisa interdisciplinar que tem como um dos projetos desenvolver aparelhos para serem utilizados nas áreas da saúde. Na fonoaudiologia, nós temos uma área chamada de motricidade orofacial, que trabalha com a musculatura da face, da boca e suas funções. Só que nós temos um problema porque normalmente avaliamos essa musculatura de forma apenas qualitativa, que acaba sendo subjetiva. Então, para quantificar essas forças dessa musculatura, o grupo de biomecânica desenvolveu alguns instrumentos. O primeiro deles foi o Forling, que é um aparelho que mede a força da língua. Então, ele tem um bocal de silicone, onde a pessoa morde para apoiar os dentes, e tem um êmbolo tipo de seringa, onde a pessoa faz força com a língua para frente. E enquanto a pessoa faz a força, o aparelho mostra um gráfico de força por tempo, onde a gente pode analisar força máxima, força média, tempo gasto para atingir o pico e outros parâmetros. Depois, o outro instrumento desenvolvido foi o Forlab, que é um aparelho que mede a força dos lábios. Ele tem um inserto em formato elíptico que é colocado entre os dentes e os lábios e a pessoa faz força para contrair puxando em direção aos dentes. O Forlab também gera um gráfico de força por tempo e a gente pode analisar os mesmos parâmetros. Várias pesquisas foram realizadas com esses instrumentos, porém devido ao tamanho deles ser muito grande, isso dificultava o transporte. Então foram desenvolvidas versões portáteis desses instrumentos. O Forling portátil foi desenvolvido com o mesmo bocal, porém com as peças montadas praticamente dentro do bocal, peças bem pequenas. E mantinha a mesma forma de contração do instrumento anterior. O Forlab portátil também foi feito da mesma forma, com peças bem pequenas dentro e ao redor do bocal, o que diminuiu consideravelmente o tamanho. Então, esses instrumentos foram desenvolvidos pelo Grupo de Engenharia Biomecânica da UFMG, em parceria com o CETEC e a UFSJ, e permitem quantificar essas forças para auxiliar o fonoaudiólogo na avaliação. Eu sou Amanda Valentim e estou no Imagens do Conhecimento.